uma pequena correção, bom dia a todos, e primeiro uma pequena correção, que eu depois de estar no FRJ um tempo, eu voltei para a PUC, era mais perto da minha casa, e usando para economizar energia, então, mas tudo bem, ambas as instituições são de grande valor. Obrigado pelo convite de estar aqui, é uma honra, né, de estar aqui nessa reunião magna. Eu, como diz o Luiz me convidou, na verdade a gente bateu um papo um dia sobre a importância de tentar mensurar o retorno do investimento em ciência e tecnologia no Brasil. Depois de começar a fazer isso, eu montei um pequeno grupo, que tem o Brito Cruz, o Hélio Graciosa, foi do CPQD, o Edmundo, aqui da academia. Vi que a tarefa é bem mais difícil do que parece, até porque as empresas não contabilizam esse resultado financeiro de uma forma homogênea, e muitas escondem ele também. Mas vou falar aqui, então, meu negócio aqui, voltando à época do Jô Soares, fazendo brincadeira com o ex-ministro Delfim Neto, meu negócio é números. Então, deixa eu ver se isso aqui hoje está funcionando. Não está? Onde está? Onde é que eu posso? Tem algum outro lugar que eu aperto aqui? Só falar próximo? Próximo? Não, tem que falar. Então, tá bom aí, para aí. Então, isso aí eu achei uma citação interessante, que não é ninguém da academia, não é pessoal de governo, e eu vou ler aqui, que é The Pursuit of Fundamental Scientific Research is key to building and maintaining economic prosperity, global competitiveness and national security. It's equally important to building a talented workforce. After all, it's people who generate ideas that then lead to technology innovation. Investing in faculty and students means ensuring a robust talent pipeline for the future. Isso foi escrito pela vice-presidente corporativa da Microsoft, ou seja, a empresa valorizando e estimulando, porque ela precisa desse talento para continuar sendo uma das líderes, o que já mostra, de alguma forma, que existe um valor importante em ciência e tecnologia quando uma empresa, é aquele negócio que o americano faz, quando você vota com o seu dinheiro, bom, aí o negócio começa a ficar importante. Próximo. E a prova, só que tem um problema com essa citação agora do presidente Clinton, mas pelo menos ele é preocupado com isso, nem sempre outros presidentes são, mas que a gente tem que explicar melhor sempre o fato de usar recursos públicos, explicar o benefício que a ciência e tecnologia traz e quanto deve ser investido e como é que a sociedade vai se beneficiar e quando. Isso é uma preocupação na Inglaterra, nos Estados Unidos, em vários locais. Próxima. Então, isso aí eu botei, eu ia tirar. Uma vez tem inúmeros, o presidente Davidovich ontem citou vários benefícios que a gente consegue mensurar, não mensurar, mas sentir. Internet, pô, todo mundo usa. Pô. Comunicações óticas, todo mundo usa porque a internet passa por elas. Hoje em dia, GPS, todo mundo usa. E tudo isso vem de pesquisa básica. Sem contar a parte toda de saúde, que é muito importante também. Muitos vieram da parte de física, outros da biologia. E aqui no Brasil deu exemplo, por exemplo, de recente combate à Zika, que conseguiu controlar bem à frente. Mas, então, isso é só um exemplo de... Agora tem a parte de robôs e drones que estão... Ontem mesmo eu vi o presidente Embrapa falando da importância dos drones. Isso veio do pessoal que trabalha em controles, que é uma teoria bastante matemática, e conseguiu resolver produtos agora que são muito importantes, até na área de defesa também. Próximo. Mas, quer dizer, outro próximo que mostra que é importante é que você não vê... O Brasil não está ali de propósito. Você não vê linha descendo ali de investimento. Você vê todos os países e regiões, pode não estar crescendo muito rápido, estão sempre com derivada positiva. Então, isso quer dizer, na minha opinião, que isso tem um valor... o mundo inteiro sente um valor. Tem exceções na América do Sul, que de vez em quando deixa cair o lançamento, mas o Brasil, por exemplo. Mas é uma regra geral que você está cada vez investindo mais, cada vez mais importante investir em ciência e tecnologia. O próximo dá uma ideia de números melhor. Isso aí é de 2014, de qualquer maneira, eram as 10 empresas que mais investem em ciência e tecnologia no mundo. Eu chamo a atenção para os dois números. O número da esquerda em cada um é em bilhões de dólares. Então, por exemplo, a Volkswagen investe 15 vezes mais que o MCT, você lembra do MCT esse ano, por ano. E a percentual da renda líquida dela, você vê que na área de saúde, que está aqui Roche, Novartis, Johnson & Johnson, os percentuais da receita líquida são muito altos, a Intel também 20%, Microsoft e Google na ordem de 13%, e esse valor continua. Quando conversei com a pessoa da Microsoft, hoje o que eles investem é mais de 10, e agora 12 bilhões.
porque os 13% se mantiveram constante e o faturamento aumentou. Então, uma quantidade de recursos fenomenal que é investida em pesquisa e desenvolvimento pelas empresas pelo mundo afora, inclusive a Samsung, que se tornou líder da área de monitores e comunicações de terminais móveis, que era a Nokia antigamente e tal, e a Samsung passou à frente. Vamos falar da Coreia depois um pouco mais. Próximo. Bom, esse é o interessante, porque eu me tornei presidente do I3E, eu viajei muito, visitei muitos locais, e eu me tornei fã desses parques tecnológicos, que principalmente na Ásia tem muitos. Esse, para mim, é um dos melhores de Taiwan, em Hsinchu. Hoje eles começaram, vou até usar a terminologia de shopping center. Tem duas universidades âncora, que era onde eles queriam, onde tem o talento, para formar talento, e tem duas empresas muito poderosas que estão no final, TSMC, United Microelectronics, na área de semicondutores. A TSMC, se não me engano, ela tinha, até uns certos anos atrás, 50% do mercado mundial de produção de semicondutores. Então, ela foi criada por um cara chamado Morris Chang, que voltou dos Estados Unidos, e aí cresceu toda uma indústria em volta, e aí aquelas nomes vocês conhecem, Acer, Logitech, The Link, Realtek. A MediaTek é outra empresa impressionante, você não conhece ela muito, mas ela tem, acho que é a terceira ou segunda produtora, maior produtora de chip para celular. Ela tem uns 8.500 funcionários, 5 mil têm mestrado e doutorado. E eles têm uma renda, relação faturamento empregado é espetacular. O fato é que hoje tem 150 mil pessoas trabalhando em P&D nesse parque. Pode pegar o Rio de Janeiro, duvido que tenha algo, talvez mais que 10 mil. E o Rio próximo, talvez uma das capitais do Brasil em termos de pesquisa e desenvolvimento. Está lá, 4 mil doutores, 45 mil. Então, 50 mil pessoas ali têm mestrado e doutorado. E geram 35 bilhões de dólares por ano. É um dinheiro razoável. Na verdade, lá de Singapura, é algo como 8% do PIB por aí. É gerado por esse parque científico. Eles têm mais alguns. Tem um no centro da região do país, central, e um ao sul. A central tem em torno de 30 mil pessoas trabalhando em P&D. Ou seja, o número de pessoas em Taiwan trabalhando em pesquisa e desenvolvimento, eu vi o número 245 mil hoje. Os números do George do ano passado, retrasado. A população 23 milhões, está mais de 10 mil. É lógico que tem staff, tem uns 13 mil que são staff para esse peso pessoal, mas o resto, e um número grande de técnicos também. Próximo. Bom, então aqui, retorno de investimento é algo, como eu falei, complicado de medir. Tem uma parte que é mensurável, é difícil, meio intangível, como falam. Por exemplo, a educação. Você sabe que é muito importante formar cidadãos mais capacitados para a sociedade, para o país, para alimentar as empresas. Então, é fundamental. Tem a parte social, evitar doenças, melhorar a qualidade de vida. Evitar doenças é uma coisa, por exemplo, que é difícil mensurar, mas tem impacto, por exemplo, supõe que metade da população do Brasil tivesse zika. Pô. Todo mundo parava de trabalhar 2 semanas. Pô. Impacto financeiro gigantesco. E a autonomia do país, mas eu vou dar alguns exemplos daqueles dois de cima, a parte financeira e a parte de criação de postos de trabalho. A gente ouviu na palestra de abertura aqui desse evento que postos de trabalho é um dos problemas mais importantes do mundo para o futuro, quer dizer, cada vez mais difícil, vão ter menos postos de trabalho e cada vez mais especializados, cada vez requerem mais formação especializada. Então, próximo. Então, eu comecei com a Padtech, que é uma empresa de comunicações ósseas na minha área. Então, para dar alguns exemplos aqui, tem outros mais. Então, essa empresa foi criada dentro do CPQD, um spin-off, e produz fibras óticas. Aí, o que eles gastaram, o que eles estão faturando por ano? Ou seja, ganharam 15,5 vezes o que foi investido. Eu desafio vocês a pegar investimento com CDI, LCA, lá o que seja, e ver quanto tempo vocês vão demorar para multiplicar por 15 o capital de vocês. Algo de 25 anos para cima. Então, realmente, é um bom investimento. Se pegar nos números, é um bom investimento. Próximo. A Embraer não tem os dados da maneira que eles gostaria, mas é atualmente uma outra empresa que depende de tecnologia fortemente. Eles investem 4% a 4,5% de faturamento em P&D. Mas aqui é que é importante. Quanto dos desenvolvimentos tecnológicos que eles fizeram tem impacto na receita líquida deles? Era 21%, 34%, chegou agora a 52%.
receita líquida desde agora de 6 mil a 3 bilhões de dólares. Então, você está falando, em 2016, em 3 bilhões de dólares gerados pela atividade de desenvolvimento tecnológico que eles têm. Então, a gente está falando aqui só em bilhão de dólares. A gente fugiu daquela ordem de milhão, que é mais hoje em dia da propina e tal. Hoje em dia tem... Eu até acho que os Estados Unidos vai processar a gente, porque a gente desvalorizou 1 milhão de dólares. Hoje virou uma moeda corrente aqui no Brasil, 1 milhão de dólares é mixaria. Mas a gente está falando em bilhão agora, já é uma coisa melhor. Próxima. Aí a joia da coroa, a Embrapa, ontem a gente ouviu o presidente dela falando aqui que ele tudo isso é derivado da atividade de pesquisa, desenvolver uma agricultura para a região tropical. Então eu peguei todos os relatórios deles, eles têm um relatório social, e calculando tudo, convertendo em dólar de ano e tal, 92 bilhões de dólares de resultado financeiro ao longo de 10 anos. Isso é dinheiro, está começando a ficar bom. O retorno deles anual variou entre 7,82 e 13,70. É sempre perto de 10% todo ano. E eu perguntei ao Maurício ontem como é que eles calculavam isso. Ele disse: não, a gente calcula, a gente acompanha, a gente escolhe lá 200 desenvolvimentos que nós fizemos, nós entregamos para fornecedores e tal, e a gente controla quanto eles ganharam dinheiro e tal, e põe isso no relatório. Então é dinheiro. Criaram 84 mil postos de trabalho por ano. Pô. E, quer dizer, que também, de novo, é um trabalho quase constante. Então, isso aí é o custo de ganhar postos de trabalho, 12 mil dólares cada um. Nada. Pô. Então, quer dizer, é um investimento excepcional. Pô. Isso numa área que é difícil, porque hoje em dia. Posto de trabalho em agricultura com a mecanização é muito mais difícil. Hoje em dia, você pegar para algumas indústrias de agricultura, você vai que trabalho constante aumentou a produtividade, então, mas ainda assim eles conseguiram. Qual é o segredo? Financiamento constante. Eles não sofreram muito de financiamento. Ao longo de 6, 7 anos, eles têm tido um bilhão de dólares de orçamento. E o governo, tá bom, caiu um pouquinho, 50 mil milhões aqui e tal, mas eles dobraram no início e daí para frente eles têm conseguido manter o orçamento deles constante. Então, isso é importantíssimo para a ciência e tecnologia, que não dá para ficar aumentando, diminuindo. Para as próprias indústrias é muito ruim, incerteza. Próximo. A agência da Unicamp, um pouco na ideia daquele parque tecnológico, etc., as empresas não ficam lá em Campinas necessariamente. Eles criaram aí, ao longo dos anos, 450 novas empresas, criaram 22 mil postos de trabalho e têm conseguido um faturamento dessa empresa, que é uma empresa filha da Unicamp, da ordem de 3 bilhões de reais anualmente. Então, qualquer maneira que você olhe, tem um rendimento muito bom. É lógico que tem empresas que vão falir, vão quebrar, aquelas que vão falar que não têm visão, mas se vocês investirem sério, consistentemente, e avaliar, vai ser bom. Próximo. Isso aqui isso é interessante, é difícil ler. É a melhoria, no fundo, da qualidade da pesquisa brasileira. Eu falei agora de negócios. Isso aqui é papers. Isso foi um estudo feito pela comunidade europeia. E aí são áreas prioritárias do FP7. Eles têm áreas prioritárias, pessoal. Guarda isso, hein? Que no Brasil isso é um problema. E aí, esse número mais aí, tudo, é quanto o Brasil cresceu. Vamos ver que todo mundo cresceu 1% em produção. O Brasil cresceu 1,22%. Ou seja, a gente cresceu 20% acima da média mundial. Em todas essas áreas que tem mais aí, a gente cresceu acima da média mundial. Isso, para mim, reflete, em parte, pelo menos grande, o crescimento que nós tivemos. Isso aí é de 2000 a 2011 o tempo. É o crescimento que nós tivemos, na época que o Sérgio Rezende era ministro e o Jorge era Capes, o financiamento cresceu muito, o FDNCT cresceu muito, e isso refletiu no crescimento nosso de publicações. Inclusive em áreas complicadas, como segurança, crescimento enorme, área socioeconômica, ou seja, só tem uma área que a gente não cresceu mesmo, decresceu, foi espaço e aeronáutica. A gente tem a produção baixíssima em automóveis, espero que isso cresça por causa dos os carros autocontroláveis, e nanociência, nanotecnologia é uma área nova que acho que a gente não tinha ainda produção significativa. Não foi que a gente tivesse muito pior que os outros, simplesmente a produção é baixa. Próximo. Digno de nota nisso aí, o primeiro aquilo lá, na área de segurança,
20% dos artigos dos brasileiros estão entre os 10 mais citados do mundo. Quer dizer, é uma área que a gente está, talvez por trabalho do Virgílio e outros, a gente está na liderança, pô. Segurança da internet, tal, ou seja, é uma área nova que a gente pegou o barco na hora certa. Quer dizer, Carpe Diem, conseguimos entrar na hora certa. Outra área interessante, mas é derivada do trabalho da Embrapa, é que na agricultura nós somos o terceiro do mundo, quase igual à China, em número de papers. Os Estados Unidos é mais, o resto... Então, a gente está ali, não só ganhando dinheiro, 90 e tantos bilhões de dólares, como está produzindo bastante ciência. Então, e acho que uma é consequência da outra, estão indo muito bem. E a gente cresceu mais, que a gente foi o segundo país com maior crescimento de produção nessas áreas, nesse período, a gente só perde da China. Então, em termos de taxa de crescimento, não em número de artigos, taxa de crescimento. E foi bastante bom, né? Próximo. Essa figura que o Jorge mostrou, na época que eu olhei para o ministro Pancera, é um pouco parecido, porque a dele aqui tinha percentual de pessoal em pesquisa em relação a 1 milhão de habitantes. Aqui tem com percentual do número de pessoas que estão empregadas. De que maneira é o seguinte, eixo horizontal cresce o PIB, eixo vertical, número de pessoas trabalhando em pesquisa e desenvolvimento no país, como fração da força de trabalho de tempo integral do país. O Brasil não está aí, mas ele estaria pertinho ali da Turquia, entre a Turquia e a Itália, mas naquele nível ali da Turquia, um pouquinho para a direita. Você vê lá na frente Israel, lá em cima, a Coreia, investindo 4,3% do PIB, Japão 3,7%, por aí vai. Os Estados Unidos é o grandão ali no meio, o tamanho da bola tem a ver com o valor real em dólares que é investido. Ou seja, o que a gente quer fazer no Brasil é sair daqui perto da Turquia e ficar perto da Alemanha. Esse é o nosso plano. A gente tem que aumentar o investimento percentual do PIB e crescer o número de pessoas, e é um pouco consequência também do aumento do investimento, crescer o número de pessoas que trabalham em P&D. Tem que crescer os dois. E eu até acho que o segundo é mais difícil, porque, por exemplo, se a gente quiser daqui a 5 anos ter o percentual do PIB maior, para 2, por exemplo, a gente já está atrasado para formar mais gente. Em 2017, o pessoal que você vai formar para trabalhar lá, em 2022, já está o pessoal se formando naquele momento. Então, a gente não tem muito tempo de ação no momento. Então, esse é outro objetivo de crescer na vertical, talvez tenha um retardo maior, espero eu, ou melhor, crescendo o PIB a gente consiga, no percentual do PIB, a gente então vai ter que caminhar nesse... E a gente tem que fazer alguns ajustes, como é que a gente funciona também, por exemplo, como o presidente David Dodge falou ontem, agora tem um plano de Brasil, um plano nacional, um projeto para o país. Próxima. Bom, isso é muito rápido. Se você pegar aqueles países que estão do lado direito, com 2,5% ou mais de investimento do PIB, o número de citações por artigo que eu vi lá é entre 18 e 20. Se pegar do lado esquerdo, perto do Brasil, é 10. Ou seja, dinheiro resulta em qualidade. E aí, se você aceitar que o número de citações tem uma correlação com a qualidade do artigo. E aqui mostra que o Brasil, na verdade, está melhor que os outros BRICS ali em termos de citação. Então, quer dizer, entre Rússia, Índia, China. Mas o fato é só mostrar que qualidade custa também. Próximo. Então, o primeiro problema que eu vou ressaltar, eu sei que estou passando o tempo um pouquinho, mas o Brasil é a 9ª economia do mundo, já foi 7ª, e é o 23º, 24º, eu peguei uma cesta de países relevantes, 30 países, e o Brasil está em número 23. Não é bom. Temos que melhorar isso aí. Próxima. Aí está um exemplo que eu calculei de número de... quanto se investe... Se eu investisse, quando eu investo $1 em P&D para cada habitante do Brasil, quanto outros países investem? Os Estados Unidos 7 vezes mais, Coreia 5, Japão 3, França 5, Reino Unido 4, por aí vai, tem uns 3 ali que investem um pouco menos. A coisa fica pior um pouquinho. Próximo, por favor. Isso aí não está tão ruim. Agora isso aí está ruim. Quando eu pego o investimento total, incluindo o setor privado, aí a gente cai muito atrás. Então, aqui está de 7 para 15 nos Estados Unidos, Coreia 10, Japão 11, e por aí vai. Então, aí que está para o cerne da questão, eu acho que o Prata e o Jorge têm que envolver isso aí, como é que a gente aumenta o que é investido em ciência e tecnologia no Brasil, no setor privado.
É o grande, para mim, o grande problema. Eu sei que ele quer que eu saia daqui a pouco, mas vou lá. Não mais. Próximo. Esse é o exemplo de quanto cada país investe do setor privado, percentual do investimento P&D que vem do setor privado. No Japão, 85%. É, nos Estados Unidos, Coreia, toda a Ásia, mais os Estados Unidos, 75, 80. É, Reino Unido e vários outros países, 70, 75. Por aí vai. O Brasil está em 50. Aí está o grande gap no Brasil em termos de conseguir. E eu, você vê que acabar rápido, levando mais uma aqui, rapidinho, vamos lá. Próxima. É, então, isso aí é uma ação que eu acho que tem que ser feita para poder aumentar isso aí. Eu, para mim, acho que tem que ter os parques tecnológicos, um programa bastante sofisticado de parques tecnológicos ancorados em universidades em vários pontos do Brasil. E a melhor maneira de fazer transferência de tecnologia é quando você tem a universidade do lado das empresas. A melhor maneira de fazer transferência de tecnologia é através das pessoas, elas levarem da universidade para a empresa. A segunda é que tem que atrair empresas estrangeiras, laboratórios para trabalhar no Brasil. Eu estava vendo no Reino Unido, metade do que é investido em P&D por setor privado vem de empresas estrangeiras que foram para lá. E tem laboratórios próximos às grandes universidades. Então, é algo que a gente não pode ter medo, não. Aliás, eu acho que é uma demonstração da qualidade da nossa pesquisa, conseguir atrair um laboratório de ponta para cá. A gente tem feito isso aos poucos, acho que tem que fazer mais. Eu vi que ele está em pé lá, querendo me botar para fora. Deixa eu ver o que vai vir mais aí. Próxima. Próxima. Não, eu vou encerrar, eu queria chamar a atenção do seguinte. A gente vive falando que quer 2% do PIB no P&D. O que eu queria alertar, e a gente vai ter que trabalhar junto com o Ministério, é que não tem nenhum país que investe mais de 1% de governo. O resto vem das empresas. Então, a gente tem que primeiro trabalhar em duas frentes. Eu diria que para chegar aos 2%, a gente tem que talvez aumentar o governo do governo até 0,8%, 0,95%, 90%. Todo ano, por mais que isso me ajudou o orçamento do Ministério. Todo ano. A partir de 2014, não com os números de hoje. Pega os números de 2014 e põe US$500 milhões a mais todo ano. Em poucos anos, esse povo vai estar em 0,80 e pouco, por aí. E tem que conseguir mudar a cultura do empresariado, trazer gente para cá, para fazer dobrar o que vem da indústria. Aí está 2%. E aí continua. Para mim, tem que chegar de 2,30, 2,7, por aí. Mas eu acho que não vai ser possível, pelo menos com a experiência de outros países, crescer tudo vindo do governo. Vai ter que ter um componente forte de indústria. E aí, para isso, a gente tem que se organizar melhor para conseguir isso aí, fazer uma avaliação boa das nossos programas, talvez encerrar algumas, coisas que a nossa, ter prioridades, alinhar um programa de país com os programas de ciência e tecnologia, de indústria, tudo isso tem que estar azeitado. Obrigado, é só isso. Desculpa a demora.